Olá, amigos e irmãos do Grupo Espírita Francisco de Assis, o nosso Jefa, aqui de São José dos Campos. É com muita satisfação que eu recebi o convite da nossa querida irmã Rosa, né, dirigente aí do Jefa, para nós falarmos algumas palavras para vocês relacionadas ao Natal, relacionadas ao nascimento de Jesus, essa época tão importante na vida de todos os nós cristãos. Então, eu agradeço de antemão esse convite e vamos falar alguma coisa, coisa simples, como é simples a vida do Mestre Jesus, como é simples a vinda dele, mas de importância maravilhosa para toda a humanidade sempre, né? Porque nós, com uma pequena análise, a gente vê a mudança que Jesus causou na Terra, tanto que mudou a era, né? A era antes de Cristo e a era depois de Cristo, tudo por causa desse ser de luz que se sujeitou a vir aqui nos ensinar alguma coisa, a nos dar o amor, a nos trazer a paz. Então, mas a vinda de Jesus, a vinda do Messias, né, ela já era profetizada há muito tempo antes do nascimento dele, propriamente dito. Por isso, existia, assim, naquela época, uma grande e profunda expectativa. O que que eles pensavam? Que um grande acontecimento, um acontecimento extraordinário, e abalar a vida dos homens e mudaria o destino dos mundos, do mundo, é claro. Mas olha só, pelas profetizações que aconteciam, por toda essa espera, o que se achava era que ia ter uma revolução. Mas a revolução foi do amor, a revolução foi da paz. Mas abalou o mundo, sim, nesse sentido. Mudou o mundo para todos os seres que habitam aqui nesse planeta. Mas finalmente, há pouco mais de 2.000 anos, chegou o grande dia. E conta-se que foi numa daquelas noites frias e estreladas do inverno palestino, quando, na profundidade dos espaços siderais, se completava aquela conjunção insólita, quando se alinhavam três planetas: Júpiter, Saturno e Marte. E com esse alinhamento se formava aquela grande estrela, que todos nós, quando vemos o nascimento de Jesus, nós já vemos o símbolo da estrela, que ficou tão famosa depois com os reis magos mais na frente, né? E essas vibrações celestiais desceram em Belém e envolveram aquela casinha humilde, aquela casinha simples, aquela manjedoura onde o menino Luz estava nascendo. Eu imagino como que devia ser linda aquela noite. Até o frio devia ser muito mais suportável. E naquela noite as vibrações daquele nascimento eram sentidas por todos. A gente fala por todos mesmos. E além dos que estavam encarnados, também para os que estavam desencarnados, para os que estavam no plano espiritual. Com certeza os que estavam no plano espiritual tiveram mais vantagem ainda, porque sabiam realmente que era o Filho de Deus que estava nascendo. Quer dizer, quem tinha discernimento para isso. Enquanto os que estavam na Terra, os que estavam encarnados, só aqueles que tinham o verdadeiro sentimento dessa espera de chegar o menino Luz, o Salvador, o Messias, para nós, o grande redentor da humanidade. Então, principalmente os pastores rústicos que se encontravam ali, que estavam naquelas redondezas, ali enrodilhados nos seus mantos, nas costas daqueles montes próximos ali, beneficiados por uma incrível lucidez, eles viram clarões, né, luminosos que desciam do céu e ouviam o coro inaudível dos espíritos clamando para todo mundo: glória a Deus nas alturas, paz na terra aos homens de boa vontade. Isso está gravado em todas as nossas mentes. E esse cântico, ele encerra, né, ou ele resume, uma mensagem e um convite ao mesmo tempo para todos nós, seres humanos, para toda a humanidade. Porque é ele que nos dá um roteiro para que o nascimento de Jesus faça parte de nossas vidas. Esse nascimento tem que fazer parte das nossas vidas. Então, baseado nisso, vale a pena nós refletirmos sobre alguns questionamentos que às vezes a gente faz ainda, e se não fazemos, devemos fazer. Por exemplo, baseado no Natal, baseado no nascimento de Jesus, nós devemos analisar que influência que exerce em nós o seu nascimento. Que influência que o nascimento de Jesus exerce na minha vida, exerce na sua vida, exerce na vida de todos nós.
qual a relação que existe entre o Natal de Jesus e a nossa vida no momento atual? Tem algum significado esse Natal de Jesus para a nossa vida atualmente? Ou para nós é uma incógnita? Ou para nós é indiferente? Ou para nós é importante? Então, essas análises que nós temos que fazer. Será que nós já conseguimos entender e vivenciar a boa nova que Jesus veio trazer para nós? Será que a gente já consegue vivenciar isso de alguma maneira? Que é muito importante, porque às vezes nós temos o conhecimento, às vezes nós lemos, às vezes nós estudamos, mas às vezes nós não colocamos em prática esses ensinamentos ou essa vivência que Jesus veio trazer para nós. E o importante é nós colocarmos em prática a vivência. O Evangelho de Jesus é a boa nova para todos os dias das nossas vidas. Então, meus irmãos, Jesus esteve aqui, ele exemplificou e ele deixou bem claro o que esperava dos homens, o que esperava de nós. E esses ensinamentos nós encontramos exatamente no que nós estamos falando, no seu Evangelho de luz, no seu Evangelho de amor, que deve ser um livro de cabeceira para nós, mas não apenas um livro para nós conhecermos, mas aplicação permanente nas nossas vidas daqueles ensinamentos que nós adquirimos através do conhecimento. Os ensinamentos que Jesus quer que a gente coloque em prática, dos quais ele mesmo praticou na sua estadia aqui. Então, tudo que Jesus fala para nós, ele praticou. Ele não simplesmente disse faça isso ou faça aquilo. Ele fez para nós vermos, porque quem escreveu foram outros, né? Os outros escreveram o que Jesus fazia. Então, a vida dele foi exemplar. E esse exemplo tem que servir para nós. Então, a época de Natal é um pretexto mais do que bom para que os irmãos se reconciliem. Será que tem época melhor? A época que a gente vê muita fraternidade, a gente vê muito amor, parece que o planeta todo muda a sua egrégora. Ela fica muito mais fraterna, muito mais humana, muito mais sensível. Então é uma época boa para nós reexaminarmos também os nossos projetos com vistas ao nosso crescimento espiritual. É sempre bom fazer uma análise nessa época, pararmos para refletir. O que que eu posso mudar na minha vida? O que que eu posso melhorar? Como eu posso ser mais útil para os nossos, para o meu próximo? Portanto, o que que a gente pode dizer? Que todos os pais, que todos os responsáveis, que todos têm alguém sobre a sua dependência, exemplifiquem aos filhos ou seus dependentes que o Natal não é uma época de se cumprirem apenas obrigações sociais. Mas é uma data convencionada para uma tomada de posição. Tomada de posição essa que vai servir para os nossos 365 dias no ano, que vai servir para nós durante a nossa vivência toda. E isso é o quê? É exemplificar com sabedoria as lições contidas no Evangelho do Mestre Jesus. Como a gente sempre fala do Evangelho de Jesus, Chico Xavier, do qual nós temos muita confiança em tudo que ele trouxe para nós, era aquela pessoa que, quando ele trazia informação do mundo espiritual, todos ficavam curiosos para saber o quê. Mas todas as vezes que alguém perguntava para ele, Chico, qual que é a nova que você tem para trazer para nós? A pessoa ia procurar querendo saber se André Luiz tinha passado uma nova mensagem, se Emmanuel estava dizendo, passando alguma diretriz para nós, e ele falava, a boa nova é o Evangelho de Jesus. Abra o Evangelho de Jesus, que você sempre encontrará coisas novas para a sua vida. E é isso que nós devemos que fazer como cristãos, como espíritas. É sempre colocar em prática o Evangelho do Mestre Jesus. Então, nessa época que nós comemoramos o nascimento de Jesus, vamos lembrar que ele foi um presente de Deus na vida de todos nós. Olha, nós temos o privilégio hoje de falar. Antes de Jesus, alguém estava falando ainda da primeira revelação. Nós hoje já falamos da segunda revelação e nós já falamos da terceira revelação que veio confirmar a segunda. A doutrina espírita vem confirmando a segunda revelação para nós. Então nós somos seres privilegiados aqui. Portanto, o importante é que Jesus, que todos esses seus ensinamentos, renascem em nossos corações todos os dias. E não somente no Natal, é claro, que é importante para nós tomarmos essa posição. Mas que todos os dias sejamos desse jeito que nós somos no Natal. O importante é fazermos de todos os dias das nossas vidas
um eterno Natal. E eu queria cantar uma música para vocês agora. A música chama-se Natal do Senhor Jesus. Escolhi essa música para cantar, que ela é uma música bem simples, bem singela, composta por um homem muito simples, chamado Jorge Serão. Ele é do SEAC, lá de Santana, né? Centro Espírita Amor e Caridade, né? Do bairro de Santana, aqui de São José dos Campos. Ele é uma pessoa bem simples, bem humilde. E ele fez essa letra que é também toca os nossos corações, porque faz nos lembrar daquele menino Luz, que nasceu lá há pouco mais de 2.000 anos, que mudou as nossas vidas e que muda as nossas vidas a cada dia. Então vamos lá, Natal do Senhor Jesus. Natal do Senhor Jesus, um dia feliz, tão cheio de amor. Unidos aos nossos irmãos, a nossa missão é louvar o Senhor. Deitado num berço de palha, estava Jesus, o Filho de Deus. Ao lado José e Maria, Jesus é o Messias que o Pai prometeu. Natal do Senhor Jesus, um dia feliz, tão cheio de amor. Unidos aos nossos irmãos, a nossa missão é louvar o Senhor. Mais tarde, o moço elegante em Jerusalém ao grupo falou: a lei é amar uns aos outros e há que viver o que ele ensinou. Natal do Senhor Jesus, um dia feliz, tão cheio de amor. Unidos aos nossos irmãos, a nossa missão é louvar o Senhor. Os olhos singelos do moço mostravam o brilho da divina luz. Desciam a paz e a esperança para todas as crianças do Senhor Jesus. Natal do Senhor Jesus, um dia feliz, tão cheio de amor. Unidos aos nossos irmãos, a nossa missão é louvar o Senhor. Os olhos singelos do moço mostravam o brilho da divina luz. Desciam a paz e a esperança para todas as crianças do Senhor Jesus. Desciam a paz e a esperança para todas as crianças do Senhor Jesus. Lembrando que essa paz e essa esperança que desciam para todas as crianças do Senhor Jesus. Nós somos todas as crianças do Senhor Jesus, porque Jesus é o primeiro que vem a esse planeta, é o primeiro que aparece há 4 bilhões e meio de anos, né, como nosso irmão maior. Então é o primeiro de todos. Todos nós somos crianças relacionadas a Jesus, quando nos comparamos a Jesus. Mas que como crianças a gente possa também saber assimilar, né, mesmo nessa infância da humanidade, todos esses grandes ensinamentos que Jesus passou para nós. E eu desejo, meus irmãos, a todos vocês um feliz Natal, para vocês, para todos os seus familiares, para o Jefa, todo o Grupo Espírita Francisco de Assis. E desejo também um ano novo repleto de realizações, mas que as realizações maiores sejam aquelas realizações
que nós vamos buscar no mundo espiritual, no sentido desse aprendizado que é trazido para nós por todos esses irmãos benfeitores da humanidade, e cada dia ensinam mais para a gente possa sim fazer desse Natal um Natal de aprendizado para todos o restante das nossas vidas. Eu acho que penso que isso que é muito importante para todos nós. O importante, como nós já dissemos anteriormente, é fazermos de todos os dias das nossas vidas um eterno Natal. Portanto, meus amigos, paz e alegria em todos os corações, e Jesus possa abençoar a todos vocês em todos os momentos.